să nu știu. Se o brinquedo vai mandar pras menina do rabão. Para com a bunda no chão. Para com a bunda no chão. Só da parte de qualidade que eu cus... Ah, tem música aqui. Opa. Ai, derrubei. Entra um, no clima. Escuta a batida. E treme, e fica. Eita, morri. Quebra aqui.